Eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio finalmente falar com vocês sobre Purple Kiss. É o novo girl group aí da Rainbow Bridge World, que a gente sabe que é a casa que nos trouxe Mamamoo. Agora eles também tem o One Us. Então, tipo assim, tem vários grupos maravilhosos aí, né? Só que é uma empresa relativamente pequena, que se expandiu agora com o sucesso de Mamamoo e tal. Então eles vão dar pra gente um segundo girl group. E, porra, a gente ama Mamamoo, a gente sabe o tanto que elas são maravilhosas, incríveis mesmo, assim, muito talentosas. Então, vocês falaram demais desse novo girl group, do que elas são, de onde que elas vieram, de onde que elas surgiram, pra gente explicar quem elas são, pra gente ver os conceitos de força, pra gente falar delas. Uhum. E hoje a gente vai trazer pra vocês esse guide, pra vocês conhecerem elas, pra, né, hypar quem já tá animado, e pra você que ainda não ouviu falar ou que não tá entendendo muito bem, conhecer as meninas. E foi no dia 28 de julho que veio a confirmação de que 7 meninas se formariam a line-up final desse grupo e que elas debutariam agora no segundo semestre. As meninas já eram conhecidas como 365 Practice e elas já vinham trabalhando nesse pré-debut há muito tempo. Elas faziam vocal covers de Snapping, da Chungha, por exemplo, dance covers. Inclusive, elas fizeram um dance cover de Go Go Baby do Mamamoo, que esse vídeo já tem mais de 2 milhões de visualizações. É o vídeo mais visto do canal delas no YouTube. Então, assim, elas já foram conquistando fãs na época do pré-debut com bastante vídeo pra gente. A introdução oficial do grupo veio dia 20 de julho no Twitter delas, né? Com esse teaser trailer que mostrava a logo do grupo e a foto oficial delas também. E logo depois, pra mostrar cada membro, veio saindo uma por uma os seus concept photos ali e um trailer meio que debutando e apresentando cada uma das meninas com seu nome, com seu stage name, né? Claro, com um pouco da persona que elas teriam ali no grupo e tudo mais. E foi bem legal porque essa coisa de, tipo, mostrando uma a uma causava essa expectativa que, uhum, né, já era uma fanbase super sólida desde o pré-debut das meninas, porque elas já mostravam que elas seriam um grupo super talentoso. E agora que vocês já entenderam como que surgiu esse grupo, a gente vai apresentar pra vocês as membros, as 7 membros desse grupo, uma a uma. Nasceu em 97 na Coreia. Ela foi parte do Produce 48 e ficou na posição 80. Ela foi trainee por 4 anos. Ela fala japonês, toca guitarra e terá a posição de lead vocalist e visual do grupo. Nascida em 99 na Coreia, ela também participou do Produce 48 e ranqueou na posição 29, quase indo para a final. Ela também tentou uma audição no Mix 9, porém não passou. Ela será main vocal do grupo. Nascida em 2000 na Coreia, fez audição para o Mix 9 e ficou na posição 78. É uma grande fã do GOT7 e será main rapper e main dancer do grupo. Nascida em 2002 na Coreia, ela costumava ser trainee na YG. Dizem que ela também desenha muito bem e ela será main dancer e vocalista do grupo. Nascida em 2002 no Japão, ela costumava ser trainee da JYP, onde treinou por mais de um ano. Ela é muito fã do Pentagon e no grupo terá as posições de lead rapper, lead dancer, vocalist e visual. Nascida em 2002 na Coreia, ela costumava ser trainee da YG e até fez parte de um vídeo famoso da YG que apresentava jovens trainees no YouTube chamado Novo 21. Ela é amiga da Chaeyoung do IZ*ONE e apareceu na primeira e terceira temporada do reality K-Pop Star. Ela será lead vocalist e lead dancer no grupo. Nascida em 2003 na Coreia, ela também tentou audição para o reality Mix 9 e não passou. Ela que fez o cover de Snapping da Chungha para o canal do grupo e ela ocupará a posição de main vocal e maknae. O grupo já mostrou uma variedade de conceitos muito grande pra gente e já nos mostrou que, assim como Mamamoo, elas serão gigantes vocalistas. Sim. Elas têm um vocal impressionante. Mas não só isso, elas também dançam muito bem, elas também vão compor uma rap line de muita qualidade. Então, assim, o debut delas já tá sendo muito aguardado, tanto nacionalmente quanto internacionalmente. Por isso, eu acho que todo mundo quer ver, assim, as irmãs mais novas do Mamamoo acontecendo, vendo esse grupo que vai ter, tipo, forças similares, mas um conceito totalmente diferente. Meninas que já têm uma carinha e a maioria delas semi-conhecidas por já terem participado de outros realities, então elas já têm um buzz muito bom e uma fanbase muito sólida esperando elas, tanto que elas já têm números muito bons no canal para um grupo rookie que veio de uma empresa que ainda está se consolidando dentro da Coreia, né? Que só tem um grande ato, por assim dizer, no catálogo. Então, a gente está muito animada, a gente espera que, tipo assim, o estouro delas seja um completo dentro da Coreia, porque a gente sabe que lá que importa mais. Uhum. E aqui no Ocidente a gente não se preocupa, que elas vão... Com certeza elas vão ser gigantescas. Ser super abraçadas, assim. É um grupo visualmente muito bonito, muito talentoso. E a gente só tá aqui esperando pra ver como é que vai ser esse debut, que tomara que tenha logo. Exato. E vocês estão animados? Vocês já conheciam elas? Já conheciam uma ou duas ou até todas? Você acompanhou para debut? Já tem bias? Conta pra gente aqui embaixo. E a gente tá muito ansiosa pro debut. A gente espera que vocês também estejam. Sim. E quando elas debutarem, vamos dar muito amor pra elas, porque elas merecem. Com certeza, gente. Então é isso. Se inscreva no canal, dá like nesse vídeo. Se puder tornar-se membro, tem aqui embaixo. A gente sempre fala isso nas lives, mas é muito conteúdo original pra vocês. A gente faz live com os membros, é bem legal. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Manda esse vídeo aí pra quem tava com dúvida de quem que é Purple Kiss. Que é isso. Quem que é sua bias? Comenta também. Então é isso, gente. Um beijo. Annyeong.